era só silêncio. Só uma menina em Nazaré. E o Eterno me chamou pelo nome. Quando o céu fala, a terra aprende a ouvir. Eu tava no quarto, chão simples, oração sincera. Coração pequeno demais pra carregar a espera. De repente luz, mas não queimava, aquecia. O anjo falou Maria, e o tempo obedecia. Não temas, como não tremer com o infinito em mim? Como aceitar que o Criador escolheu meu sim? José me olhou, silêncio e conflito. Mas fé é confiar quando o mundo chama de mito. Barriga crescendo, olhares pesando. Promessa floresce mesmo doendo e sangrando. O verbo pulsava sob meu coração, Deus cabendo dentro da minha gestação. Se era loucura eu ficava de pé, se era vergonha eu ficava na fé. Se o mundo duvidava do que eu sentia, eu sabia, eu sabia. Eu gerei o cordeiro, mas ele me gerou. Eu carreguei o filho, mas foi ele que me sustentou. Entre a dor e a promessa eu fiquei, mesmo tremendo. Respira, eu confiei. Dizia não, meu ventre dizia amém. Belém, Belém, sem quarto, sem ouro, sem berço real. Só palha, estrela e plano celestial. Homens vieram seguindo o clarão, ouro, incenso e mirra na mão. Mirra, perfume de morte pra quem nasce agora. Engole o choro, apertei meu filho contra o peito do rei dos reis, túnel defeito. Mas o decreto veio como espada fria. Herodes caçando a profecia. Fugimos na noite, areia e poeira. Egito guardou a promessa inteira. Eu corria com Deus nos braços, e Deus confiava em meus passos. O tempo voou, o menino cresceu. Carpinteiro simples, mas o céu era seu. No templo aos 12, doutores calados. Sabedoria além dos anos contados. Água virou vinho, sinal, pão multiplicado sobrenatural. Cegos viam, mortos saíam, mas líderes frios o perseguiam. Eu via no olhar do meu filho que o caminho passava pelo madeiro sombrio. Chamaram meu filho de impostor, cuspiram no rosto do Salvador. Açoite rasgando carne inocente, eu de pé, morrendo lentamente. Cada marteladeira em mim também, cada espinho perfurava a lei. O sangue tocando o chão da história, é o preço da eterna vitória. Ele me olhou do alto da dor, mesmo morrendo ainda era amor. Mulher, eis teu filho. Quando ele disse está consumado, o céu ficou rasgado. Eu fiquei com o corpo do meu menino nos braços. Eu lavei o sangue do meu bebê, como quando pequeno eu limpava você. Beijei cada ferida aberta, como quem tenta fechar a porta certa. Enrolei seu corpo em linho e dor, perfumei com lágrimas de amor. O túmulo fechou, Pedra pesada, fria, e dentro de mim silêncio. Por que buscais o vivo entre os mortos? A pedra rolou, a morte falhou, o impossível novamente brilhou. Eu vi seus olhos vivos e eternos. A cruz não venceu, o amor prevaleceu. O terceiro dia amanheceu. Meu filho venceu o inferno e a dor. Meu filho é tentou segurá-lo ali, mas quem criou a vida não morre assim. Eu gerei o cordeiro, mas ele me gerou fé. Eu fiquei de pé quando tudo caiu aos pés. Entre a espada e a promessa eu esperei, e no terceiro dia eu venci porque confiei. Se o mundo ainda chora na cruz, eu anuncio ele vive, Jesus. Isso
mas não foi adeus. O céu abriu e levou, meu Deus. Maria, minha mãe, você viu a promessa inteira. Ele é o Filho de Deus. Mas antes de tudo, Ele é nosso Jesus. Antes da guerra eu protejo o meu lar. A autoridade começa no altar. Filho aprende, pai sabe ensinar. Quem honra em casa aprende a lutar. Eu trabalho como quem serve a Cristo, mesmo se ninguém tá vendo isso. O céu me observa e eu sei disso. Não sobre palco é compromisso. Se eu não governo meu próprio chão, como vou governar a escuridão? Se minha casa vive divisão, como eu vou falar de unção? Mas a pressão bate forte na mente, pensamento grita diferente. Nem todo ataque vem da gente, tem guerra invisível na frente. Se eu tiro a verdade da base, toda a estrutura desfaz. Antes da vitória chegar, eu preciso ser firme demais. Vista a armadura da fé. Vista a armadura da fé. Não é carne nem sangue, é guerra no invisível. Protege a mente, guarda o coração. Levanta o escudo contra a acusação. Se a noite vier me cercar, eu fico de pé, porque antes da vitória existe Deus, existe Deus. Tem um homem ajoelhado no chão, rosto molhado, poeira na mão. O mundo perdeu a direção, mas o céu tá movendo a dimensão. Pessoa perdida na escuridão, achando que foi abandono. Mas enquanto ela chora no quarto, o invisível já tá no trono. Dado inflamado na mente, medo tentando invadir. Capacete protege pensamento, eu nasci pra resistir. Nem todo ataque é humano, minha guerra não é contra alguém, é espiritual também. Cinturão da verdade primeiro, sem verdade eu não fico de pé. Se a fé é o meu escudo, eu não recuo, eu avanço até. Eu não luto sozinho nessa guerra invisível. Existe Deus me guardando por dentro. Existe Deus. Vista a armadura da fé, permanece firme até o fim. Minha guerra não é contra pessoas, é contra o que tenta destruir dentro de mim. Protege a mente, guarda o coração. Autoridade começa em casa, santidade no chão. Se eu trabalho como a Cristo, o céu trabalha por mim. Antes da vitória existir, Deus. Ore por mim quando eu estiver fraco, ore por mim quando eu tremer. Que eu fale com ousadia, mesmo se o medo aparecer. Fortalecei-vos no Senhor, não na sua própria força. Quem luta só com braço humano sempre cansa, sempre dobra. Mas quem se veste do céu não cai. Órfã, escondida, escondida. Antes da coroa havia perda. Antes do palácio havia dor. Mas antes do decreto já existia um propósito maior.
criada no exílio, identidade guardada num império que odiava sua raiz. Aprendeu que sobreviver calada também é forma de cicatriz. Sem pai, sem mãe, sem palco, sem voz, mas o céu via o que ninguém via, e Deus escolhe o improvável pra surpreender nós. Improvável, improvável. O decreto foi assinado, o medo foi liberado, o povo marcado pra morrer. 3 dias de jejum, 3 noites de chão. Entre o risco e a omissão, ela teve que escolher. Ela se levantou, ela não se escondeu. Entre o medo e a morte, ela escolheu Deus. Se eu perecer, pereci, mas eu não vou me calar. Se uma vida precisa cair, que seja minha, mas meu povo vai viver, e Deus vai se levantar. Amã sorria na sombra, celebrando a sentença final. Mas quem confia no próprio orgulho não enxerga o mover sobrenatural. Crianças marcadas, famílias condenadas, uma nação inteira em lágrimas, e uma mulher sozinha com o peso da resposta nas mãos. Resposta, resposta. Ela podia proteger o trono, podia fingir não saber, mas propósito grande nunca combina com se esconder. O corredor parecia infinito, o trono parecia distante. Um passo errado, morte, um passo em fé. Gigante, o coração quase saiu pela boca, o corpo inteiro tremeu. Mas quando ela atravessou aquela porta, o céu entrou junto com ela. Ela chorou, ela sangrou, ela lutou em oração. Ela tremeu, mas não correu, ela enfrentou a decisão. Se eu perecer, pereci, mas o meu povo não vai morrer. De tudo que ela viveu, de tudo que ela passou, de tudo que ela sofreu, de tudo que ela chorou, cada lágrima escondida virou arma espiritual. Cada noite em silêncio virou decreto celestial. Ela não era só rainha, era a resposta. Não era só mulher, era reversão. Reversão, reversão. O cetro foi estendido, o decreto caiu. A forca preparada pro justo no próprio inimigo se cumpriu. O choro virou festa, o luto virou canção. Porque quando uma orfã se levanta, Deus salva uma nação. Se eu perecer, pereci, mas quem confia em Deus não morre. Com premissão. Escondida, escondida, o cetro foi estendido.
Separado entre os 7, não para palco, mas para servir. Mão simples, coração aceso, pronto para repartir. Mas dentro dele havia fogo que não cabia em função, cheio de graça e poder, transbordava convicção. Falava do justo prometido, do cordeiro que venceu. Falava que o santo e o reto vocês traíram, mas ele viveu. E o nome de Jesus soava como espada no ar. Cada palavra cortava, ninguém podia suportar. Rosto firme, como quem já viu o eterno. Olhos erguidos, como quem não teme o inferno. Diante do sinédrio, ele não se defendeu, ele anunciou a história que culminava em Jesus. Eu vejo os céus abertos, o Filho do Homem em pé, à direita do Pai, chamando meu nome em fé. Proto-mártir, primeiro a permanecer, quando a fúria da terra grita e o céu começa a descer. As pedras sobem, mas a glória é maior. Eu vejo Jesus e isso basta. Eles taparam os ouvidos para não ouvir a verdade. Gritaram mais alto para calar a eternidade. Arrastaram seu corpo para fora da cidade, como se pudessem expulsar a própria santidade. A primeira pedra voou, o sangue tocou o chão, mas o sorriso permaneceu, como quem já tem direção. Enquanto o corpo era ferido, a alma estava em paz, porque quem vê o Cristo vivo não volta nunca mais. De joelhos na poeira, entre ódio e violência, ele clamou por misericórdia em meio à sentença. Senhor, não lhes imputes esse pecado cruel. O perdão foi mais alto do que o barulho do céu. E Saulo estava ali, consentindo na execução, guardando as vestes manchadas de quem lançava condenação. O sangue tocava a terra, mas tocava o futuro também. Aquela morte não era fim, era semente para além. Eu vejo os céus abertos, nada pode apagar a visão do Cristo vivo, pronto para me abraçar. Proto-mártir, primeiro a proclamar que a morte perde a força quando se aprende a amar. As pedras caíram, mas ele venceu. Saulo assistiu, mas o céu respondeu. O sangue de um justo não foi em vão, porque quem segurava capas pregaria salvação. Eu vejo Jesus de pé para receber e morrer sorrindo é viver.
e o nome de Jesus permaneceu na história. Nenhuma condenação pesa sobre mim. A cruz cancelou o que era contra mim. A lei do Espírito da vida me libertou da lei do pecado que me aprisionou. O impossível da carne foi vencido ali. O Filho veio e condenou o pecado em si. O mesmo Espírito que ressuscitou Jesus agora sopra a vida dentro de mim. Não é discurso, é poder vivo. Eu não recebi escravidão, eu recebi adoção. Abba, Pai. O Espírito confirma: eu sou filho. Se sou filho, sou herdeiro. Se com Ele eu sofro, com Ele reinarei. As dores do tempo presente não se comparam com a glória que virá. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Quem acusará os escolhidos? Se Deus é quem justifica, Cristo morreu, ressuscitou, intercede por nós. Clama. Somos mais que vencedores, mais que vencedores. Em todas estas coisas eu sei quem eu sou. Nenhuma condenação, nenhuma acusação. O amor de Deus me sustenta e eu não vou parar. Quando eu não sei orar, quando só sei chorar, o Espírito intercede gemidos que não têm palavras, mas alcançam o céu. Todas as coisas cooperam para o bem dos que amam, chamados segundo o propósito que nunca falhou. Aos que predestinou, chamou, aos que chamou, justificou, aos que justificou, glorificou. Se não poupou o próprio Filho, mas por todos o entregou, como não dará também todas as coisas? Mais que vencedores, não sobreviventes, vencedores. Nem morte, nem vida, nem presente, nem futuro, nada pode separar da palavra de Deus, que permanece para sempre. Somos mais que vencedores por aquele que nos amou. Estou certo, nem altura, nem profundidade, nem anjos, nem principados, nada poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus justifica, quem poderá condenar? Somos mais que vencedores, que vencedores. Em todas estas coisas, em meio a todas as dores, nenhuma condenação, toda a cooperação, intercede
nossa vitória. Prata batendo na palma da mão, ele falava de Deus de unção. Nazireu forte desde o ventre, mas fraco quando encosta no coração. Olhos fechados, cabeça no colo, eu já sabia qual era o protocolo. Filisteu paga, consciência cobra, mas desejo fala mais alto que o solo. Violino corta o ar na tensão, cabelo guarda a consagração. 3 mentiras, 3 tentações, quarta pergunta vira rendição. Hi-hat acelera, pausa um segundo. Foi um beijo que derruba gigante, foi um beijo que derruba gigante, mas foi o de bate forte no sangue. Não foi espada, não foi guerreiro, foi meu silêncio sufocando o santo. Foi um beijo que derruba gigante, entre o céu e o desejo gritante. Ele perdeu a força no corte e eu perdi a paz no instante. Tesoura desliza, slow motion, cabelo cai no chão sem noção. Ele acorda achando que é forte, mas Deus já tinha saído da ação. Chamam os guardas, chamam a prisão, chamam o peso da traição, arrancam os olhos do campeão. Eu vejo a história virar maldição. Violino sobe mais agudo, Eirocino e treme no fundo. Gigante cai no templo, mas quem caiu fui eu no mundo. Mais agressivo. Foi um beijo que derruba gigante, foi um beijo que derruba gigante. Não foi guerra, foi instante. Entre prata e promessa, eu escolhi ser marcante. Foi um beijo que derruba gigante. O cabelo cresce mais e a mente. Ele morreu como Marte e eu fiquei eternamente. Gigantes não caem só por espada, gigantes caem por dentro. Não foi força arrancada, foi Deus saindo de dentro. O mais forte. E um beijo que derruba gigante, grava isso na mente. Não foi músculo, foi alma. Não foi corte, foi semente. Foi um beijo que derruba gigante, repete até virar verdade. Ele perdeu a força no cabelo, eu perdi Deus na eternidade.